Ok. Começando então nosso domingo. Então vocês pediram para verem como está a toca do coelho, da coelha, dos coelhos. Enfim, não sei quantos coelhos fazem esta toca na porta do meu quarto. Ali, na minha varanda. Bom, eles costumam se enfurnar aqui em cima. Vamos ver. Aqui não tem nada, nem coelho. Então veremos como está a parte da jardineira. Ó, um buraco escavado, mais sujeiras, muita terra. Mas esses coelhos são porcos, hein? Pelo amor de Deus! Olha lá, verificando então. Isso aqui é uma árvore que cobre o telhado da minha varanda. E eu fazendo suspense, é claro. Então vamos ver a toca onde Bianca guardava seus bebês. E agora é um buraco muito mais escavado. Vamos ver as profundezas do buraco. Vamos ver. Ah! Gente do céu! Caramba! Meu, isso aqui não acaba mais. A árvore era curta, gente, não é tão tronco assim. Mas ó, a toca continua sendo só uma toca. Nada mais. Vamos ver se faz curva. Ai, deixa eu ver se eu consigo alcançar. Não tô enxergando, gente. Tô filmando aí. Faz uma curva para direita. Tô filmando tudo para vocês. Depois a gente enxerga se tem alguns pelos ou se não tem. Eu acho que não. Eu acho que não. Porque, pelo que eu percebi, coelho, quando tá com a toca pronta, ele não deixa a terra assim. Ele cobre tudo, todinho. Ele simplesmente fecha a porta. Lembram? Lembram da toca lá debaixo da horta? Que eles cobriram tudo que a tia escavou? Pois bem, a toca do coelho eu acho que não tem nada. Em todo caso, tô mostrando para vocês já que vocês pediram, ok? Então é isso. Nada mais, nada menos do que um buraco. Tchau!